Presidente da República, o governador província Jeju, discute cooperação-serviço entre Rairoa. Presidente da República, Zuzeram Zorta e a quarta semana, a Sorumalo, o governador Jeju Island, Ho Yan Hun, não discute com a Bauinsaha Force Lutan, cooperação-serviço, bele desenvolve área importante Sira e a Timor-Leste. Não é bem contribuir para o desenvolvimento nacional. O governador da província de União, a Meculia explora informalmente ideias uma ou ensa para nessa hackbessiglutã em relação Jeju Island ou município Ruma e Timor-Leste, ou nessa, por exemplo, Atauru. Mas vem depois se muito com a autoridade. A região autônoma de Ouro, o governo foi o Mainé, mas o teto é o governador, o novo presidente, o se convida para mais fulano em dezembro, e o teto convite mais o presidente ao level falta. O se sai nessa convidada de honra, o evento 28 de novembro tinha Mainé. Para aí, o ensa, a beldade, os investidores coreanos. Enquanto encontro ne discutimos apoio ao governo no estado coreano Timor-Leste, Liliu e a área educação técnica vocacional. Sempre a noi o ensam Coreia for bolsa de estudo para Liliu Batimoró, mas bem Liliu vai estuda vocational training, lá vai estuda ciências sociais, humanidades, universidade Mozalica. Tem que ele lia uma guarda de tecnologia, nessa IT, eletricidade, manutenção para avião, para ar-condicionado, avião, manutenção para careta, para trator, guarda, né? Que é ita, falta do. Então, eu espero se convence Sira, tudo Sira para loque, escola ida, técnico profissional, dia, currículo coreano. O certificado coreano e a Timor-Leste. Nem uma bela solução bem tenha jovem será. Durante se festaram em visita à República Coreia, participa do fórum com a paz na prosperidade, no mostro encontro com entidades da Selectan. Aderto Ximenes, GMN.